Então vamos falar um pouquinho desse evento incrível que é a Fenda Temporal. Cara, o evento que é o PVP que eu mais gostei de jogar. E se você não entendeu como é que funciona esse PVP, nesse vídeo eu vou apresentar para vocês as regrinhas e algumas gameplays que eu trouxe em live. Eu fiz as minhas 10 lutas, vou separar aí umas 3 lutas para vocês. Eu tive acho que 4 vitórias, 6 derrotas, alguma coisa assim. Testei aí uns 3, 4 times, bem aleatório mesmo, para ver como é que fica aí a vibe das gameplays. E é isso. Primeiro vou apresentar as regras para vocês. Mas antes, agradecer a sua presença aqui no canal. Sejam todos bem-vindos a mais um vídeo aqui, Saint Seiya Awakening. E bora lá. E as regrinhas estão diferentes do que as regrinhas da primeira vez que veio. As regrinhas da primeira vez que veio, para quem viu o vídeo que eu deixei no vídeo de atualização de hoje de manhã, tinha lá dois personagens eram banidos. E aqui não. Aqui você tem pontuação por incluir o personagem, e aí acaba que muitas builds vai ficar com 2S. Isso mesmo, SS aqui raramente vai ter, inclusive tá rolando classe C aqui, como vocês viram na capa. Classe C favorito da galera é o sacerdote. Mas bora lá dar uma conferida aqui nas regrinhas. Primeiro, as recompensas. Aqui você ganha esses pontinhos conforme seu rank, tá, galera? Você tem que chegar aí pelo menos no aprendiz para você começar a ganhar pontuação. Chegar aí a 1051, eu tô a 1178, tá vendo meus pontos aqui? Eu ganho então a pontuação especialista, que é a cada uma hora eu ganho 15 pontos. Aí multiplica isso por 24, é o tanto que eu vou ganhar por dia. Eu não preciso mais jogar, eu ganho esse tanto de pontos passivamente, tá? Vai gerando essa pontuação. Por isso que eu já tenho aqui 1178 pontos por causa das fendas temporais anteriores. E aí você vai somar esses pontos durante o evento. E você pode colocar aqui no mercado. Eu peguei com tudo. Tá com tanto de ponto. Eu não peguei refino porque eu já tenho um refino no talo. Tenho 9.999, né? E aí tem que ficar jogando fora refino que eu tenho preguiça de refinar. Isso aqui eu tô gravando no primeiro dia. Não sei se vai resetar. Eu acredito que não reseta. Então eu vou ficar com aqueles pontos ali acumulados, beleza? E é isso, eu posso jogar nos outros dias por diversão ou para eu melhorar meu rank caso não resete o rank na próxima vez que não resetou. Para quem viu o vídeo de manhã, eu tava falando que eu gerava aqui a cada uma hora 240, tá? Eu errei, era a cada uma hora, a cada um dia 240 pontos, né? Que é vezes 10. Mas é isso, tá? Em resumo, é isso. Você tem que chegar no aprendiz para gerar a pontuação aqui por hora e aí você não esqueça de resgatar as recompensas. Então vamos falar um pouquinho aqui da formação. Tá vendo que cada raridade tem uma pontuação? Que S é 4 pontos, o classe A é 2 pontos, classe B é 1 ponto, classe SS é 6 pontos e também tem os classe C que é 0 pontos. Então, você tem 16 pontos para distribuir e fica difícil você colocar um S, porque se você tirar um S, colocar um S, você não vai talvez colocar um S, ó, se você colocar um SS, talvez você não coloque um S, então fica bem complicado mesmo. Dá para você colocar 3A, ó, 3S, se você encher de B e C no seu time, tá? Então você faz um grande sacrifício para colocar 3S aí, e é isso, tá? E agora eu vou apresentar para vocês três gameplays do corte da live para vocês verem as formações que eu testei e as formações que eu enfrentei também, né? Destaque para o sacerdote classe C, que muitos jogadores usaram ele com combinho de Orfeu, tá? Então já fica aí um combinho e é isso, né? Cadê aqui o sacerdote? Esse daqui, ó. Deixei o meu dessa vibe. E o Kaasa, eu usei ele também para aumentar a quantidade de essas na minha comp, né? Então deu para mitar com ele aí em uma luta, nas outras lutas ele não mitou tanto assim. Eu vou deixar uns momentos aí de gameplays meu e é isso. Já já eu volto aí depois do corte da live para vocês, beleza? Para dar minhas considerações finais. Então bora pro corte. Mas aqui a gente já tá com um combinho de Ishii desta vez. Para arrebentar aqui o combinho dele. Então, a Luna aqui vai servir pra quê? Pra nada, né? Desmano nessa Luna, né, galera? Mas que não tem outra opção também, não. É porque eu não quero alterar a velocidade do Kiki. Ah, deixa eu ver aqui quanto que o Chum vai jogar pra eu esconder o meu Orfeu, né? Se ele controlar meu Orfeu, acabou, né, minha vida aqui.
Ah, vai ter que ficar e já vai falecer. Beleza. Agora a gente tem o quê? O problema do Shiryu Divino, né? Mas aí eu vou tentar dar duplo ao gol aqui, talvez, se eu conseguir. Pra ver se a gente consegue petrificar alguém aí, né? Espero que eu vou perder pro Shiryu de novo. Fala sério. Ih, errou, hein? Vamos ver aqui, ó, a vida dele. Uau. Quanto, tá 6 estrelas, cara? Ah, 4 estrelas, hein? Ah, eu vou passar pro touro. Porque o touro, ele vai poder tirar a alma do Shiryu novamente. A do ataque base e tiro a alma. O Sephiroth perguntou aqui quanto tempo tem o Thanatos no jogo. Cara, o Thanatos tem... Nem sei. Mais de um ano e meio? Um ano e meio, mais ou menos? Ó, vamos lá. Tem que tancar. Ah, escondeu, hein? O cara aí foi top. Então, tá bom lá, vamos... Bater aqui, vamos bater no Shun, que vai sofrer mais dano, né? Ih, foi, virou lenda, hein? Eu perdi meu duplo turno? Perdi meu duplo turno. Mas vida segue, vamos passar pro Algo aqui, que ele vai petrificar. Ah, duplo ao gol, hein? Nossa, o gol, você é um lixo, cara. Petrificou, cara. Petrificou, ó. Agora eu tô dando um rank alma aí, ó. Ó, ah, primeira vitória. Primeira vitória. Ah, o touro ainda dá um combo ainda, de dar um ataque base do nada. Então, vamos pra próxima luta aí. Ó, veio de ao gol também, hein? Veio de ao gol também, hein? Só que aí, ó, não vou adiantar o meu Aldebaran não, né? Vou dar aquela misplay cabulosa, não. Vou deixar as energias aqui pra copiar Saori, né? Porque o Kaasa tá aí pra quê? Pra aumentar a quantidade de esses no campo de batalha, né? Nosso caso que tem um ataque cósmico de quantos aqui? 9 mil, hein? O caso copiando aqui, ó. Senhorita Saori, tudo bem? Já quase estou falecendo aqui. Quem achava aí que o Kaasa não usaria Taya, tá muito enganado, cara. Só que aí, né, o meu Algol tá sem a trepadeira, né? Ou seja, ele não vai petrificar aí, né? Estratégias o quê? Não montei essa estratégia, mas aconteceu em campo. Agora o Kaasa tem que começar a curar, né? Ó, já tá curando, já tá curando. Ó, eu tô pensando se adianta alguém aqui, mas... Não, vou deixar pra alguma possível surpresa aí. Jogando como Saori 1541, né? Minha Saori 1444. Ou não sei, viu? Ô, Yami, eu acho que não atualizou o jogo. Eu não tô jogando com o Shiryu Divino, não. Ele tá desarrumado? Não, eu enfrentei um Shiryu aqui, mas eu não sei se ele tava de CR, então... Vamos colocar aqui, ó. A vitória abençoada. Petrifica. Ah, essa luta aqui vai demorar, hein? Vamos ver se eu consigo eliminar o Orfeu aqui. Não sei se eu vou conseguir eliminar o Orfeu, né? Vamos ver se vai ter dano.
Ah, não acredito nisso, hein? É agora, Mist. Ishi. Ah, não, Ishi, imbecil. Ah, não, velho, Ishi. Mongol demais. Ó, vamos lá, vamos lá, vamos lá. Ah, vai dar outra vitória. Acho que vai dar boa, hein? Se ele dar vitória, aí finalizou. Ih, ganhei. Ganhei. Quero ver se ele vai começar o gol. Deixa eu mandar uma figurinha pra ele. A gente manda figurinha mesmo. Esperar um cara desistir, né? Pronto, galera. Conseguimos aí, velho. Caramba, velho. Saori. Fala. Casa de Kido, velho. Casa de Kido. É casa de Kido. Outro combo aí, cabuloso. Ah, não acredito que ele vai vir com combo de... de Jamia, velho. Oh, consegui fechar um time com 3 S, hein? Conseguindo ser. Vamos lá. E tá todo mundo usando Orfeu aqui. Aí o Algol. Tá aí pra causar um daninho legal, né, velho? Ó, chegando aí o Osni. Seja bem-vindo, Osni. Obrigadão aí pelo follow, Osni. Deixa eu ver, eu vou colocar aqui então em você. Tu pode ser minha condição de vitória, né? Bem feito. Então vamos esconder ele aqui. Pra não ficar sendo provocado. Vamos petrificar alguém aí, ó. Ah, foi lá no quem? Na Saori. É, pelo menos petrificamos ali e a gente fica mais safe agora, né? É, eu queria colocar o Gek também, mas o problema do Gek foi qual? Foi... não tem o ele, né? Upado. Aí tem que upar o personagem e tal. Ele, eu queria pôr o Muses aqui também. Ó, o sacerdote, ele buffa quantos? Ah, ele buffa o dano final, né? Ele aumenta 25%. Eu não sei como isso aqui vai ser, ficar no decorrer da luta, não, hein? Vamos bloquear a cura aqui, ó. Porque aí, se eu eliminar o Orfeu, tchau pra ele, né? Ah, o Orfeu dele parou de fazer dano, coitado. Parou de fazer dano, né? Só ficou petrificado a luta quase toda. Vai ser eliminado pelo Kiki, cara. Pronto. Simples assim. Pedrada do Kiki. Agora eu não sei como ele pretende ganhar, mas... Kip. Então, galera, em resumo, esse aqui é um evento muito, muito top mesmo. Gostei demais. Se eles mudarem as regrinhas da Fenda Temporal toda vez que ela vier, vai ser muito legal. Então, é um evento que você... sim, tem que participar. Se você conseguir participar, tenta chegar pelo menos a 1000 pontinhos aqui de rank, tá? Pra você conseguir pegar, chegar aqui no aprendiz, né? Na verdade, pra você conseguir dropar os seus recursos passivamente aqui. Se você vê que você tá perdendo demais, você para de jogar, tá? Só se você quiser apostar novamente, mas você vê que você tá perdendo demais, você para. Porque você vai manter aquele rank, você mantendo essa pontuação aqui, você vai conseguir gerar a pontuação passivamente, beleza? E resgatar aqui, igual eu disse, dá pra pegar tudo aqui, dê preferência pra flores e... aí depois você vê o que, que você vai querer aí
de preferência, tá certo? Então é isso, espero muito que vocês tenham curtido a vibe do vídeo de hoje. Para mais vídeos, vocês estão ligados. Vai ter algum indicado dos cards, esse aí na tela, valeu e fui!